E aí, galera, tudo bem? Com essa introdução desses vídeos, dá para ter uma noção de como é que vai ser nossos próximos, né? E vou falar sobre a assimétrica Stone. É aquela situação quando você tem um armamento muito pesado e libera ele tende a rolar para um lado. Aqui diz no manual, e eu peguei um monte de informação, tudo picado no manual, e está nesse PDF que eu vou mostrar para vocês. Aqui diz para usar o trim, por isso que eu não uso o trim. Na verdade, eu uso o trim só para o AGM 88, mas quando o armamento é muito pesado, como a GBU 31, é quase impossível. Por isso, dá uma lida nessa parte teórica que eu vou mostrar lá dentro da aeronave como é que rola. Por isso, acompanha aí. Qualquer coisa, é só dar uma pausa, pessoal. Bora lá. É isso aí, pessoal. Qualquer coisa, dá uma pausinha, então pede o vídeo que eu mando pelo e-mail. Por isso, acompanhe e vamos ver lá dentro da aeronave como é isso aplicado na prática. Bora lá! E aí, galera, tudo bem? Antes de nós entrarmos na aeronave lá, eu vou mostrar para vocês aqui a minha missão. É aqui o nosso armamento, ó. Duas GBU 31 versão 3B, beleza? Eu vou mostrar aqui no mapa as coordenadas do alvo para se não der tempo lá dentro da aeronave para eu mostrar para vocês o alvo, né? Que às vezes eu estou concentrado lá em mostrar para vocês como é os procedimentos, aí não dá para vocês vendo a bomba caindo no alvo. Um dos nossos alvos vai estar nesse ponto aqui, que é o tal de Cotar Ranger. E o outro, bem aqui. Não dá nem para pronunciar esse nome aqui, não, senhores. Aqui tem uma área onde nós vamos bombardear uma outra estrutura. Vamos ver aqui. Só para mostrar as coordenadas. Coisa rápida. Deixa eu ver aqui quem é o nosso alvo. Cadê ele? Cadê ele? Não, não. Ah, esse aqui, ó. Se não der tempo de eu mostrar a bomba caindo, vocês vão pelo menos saber as coordenadas, que eu vou mostrar lá dentro da aeronave.
Dá para ver aqui no mouse aqui, ó, o final das coordenadas é 130, 20, 589. 130, 20, 589. Esse é o nosso primeiro alvo. Esse é o nosso primeiro alvo. Nosso segundo alvo está bem aqui. Deixa eu ver aqui. Onde ele é? Eu lembro pelas coordenadas. Ah, tá aqui. Esse prédio aqui, aquele chamado de estação de TV. As coordenadas dele é final 129, 47, 219. Coordenadas final 129, 47, 219. Então, nossos alvos são esses dois. É só para vocês saberem. Às vezes não dá tempo de eu mostrar a bomba caindo nele, mas é só para confirmar que acertamos os alvos. Bora lá, senhores. Vamos para a missão e praticar.